se mojaram com José, antes de se casarem, veio um anjo a ela e disse: Salve, agraciada, o Senhor é contigo. Bendita és tu entre as mulheres. Não temas, porque achaste graça diante de Deus. Eis que em teu ventre conceberás e darás à luz ao filho, e por-lhe-á o nome de Jesus. Ele será grande, chamar-se-á Filho do Altíssimo. E o Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, seu pai. Ele reinará para sempre sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. E Maria perguntou: Mas como será isto? E respondeu o anjo: Descerá sobre ti o Espírito Santo, e o poder do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. E assim aquele que há de nascer será chamado Filho de Deus. E assim aconteceu. Antes de Maria juntar-se com José, achou-se concebida do Espírito Santo. Então José, sendo justo e não querendo infamá-la, intentou deixá-la secretamente. Eis que em um sonho, o anjo do Senhor apareceu e lhe disse: Não temas receber Maria como tua esposa, pois o que nela está gerado é do Espírito Santo. E José a recebeu pacificamente como esposa. Neste momento, entoaremos um louvor, pois o divino plano criado por Deus nos permitiu alcançar a salvação através de Jesus Cristo.
quase um relatório. Naquele dia de verão, perfeito, sem nuvem, André e eu tínhamos pescado toda manhã e estávamos reparando nossas redes, quando percebemos que ele falava com um grupo de pessoas enquanto caminhavam pela praia. Quando ele nos ouviu, perguntou-nos se poderia sentar-se em nosso barco para continuar seus ensinos. Nós concordamos. Eu não tinha ouvido nada igual. Suas palavras eram simples, porém poderosas. Havia alguma coisa nele, uma autoridade, uma serena confiança. Por razões que ainda não entendo, quando ele pediu-nos para que seguíssemos, nós o fizemos. Não somente André e eu, mas Tiago e João também. Nossas famílias quiseram saber por quê. Tudo que podemos responder foi: porque ele nos pediu.
E Jesus veio ao mundo para cumprir a mais nobre missão de resgatar, salvar, purificar todos que nele crê. Senhor, nós te agradecemos, pois a tua força se faz perfeita através de nossas fraquezas quando somos fracos. Tu és forte. O Senhor é capaz de realizar coisas maiores e mais abundantes do que jamais poderíamos pedir ou buscar. Por isso entendemos que o Senhor é o caminho e a vida, o bom pastor, a luz do mundo, o rei de Israel, o cordeiro vivo que foi morto e reviveu, o salvador do mundo.
Jesus, aleluia. Glória a Jesus, aleluia. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho único, para que todo que nele crê não morra, mas tenha a vida eterna. Quando Deus formou o homem, sua intenção era ser adorado. A criatura deveria reverenciar seu Criador. Deus o fez perfeito em tudo, mas sua criação usou o livre-arbítrio para buscar suas próprias paixões, desejos e prazeres. Ao passo que o Criador reprovou tais atitudes. Em contrapartida, houve um homem na terra que achou graça diante dos olhos divinos. Esse tal chamava-se Noé. Ele chamou a atenção de Deus, pois era diferente dos demais. Ele era simplesmente obediente. Ao decidir que as pessoas deveriam ser extintas da terra, em virtude do pecado ter se expandido, Deus deu oportunidade a esse homem, juntamente com sua família, de serem poupados do dilúvio. Ao término da chuva, Noé, sua família e os animais tiveram a oportunidade de recomeçarem suas vidas. O tempo passou, a raça humana multiplicou-se, e o homem que achara graça diante dos olhos de Deus morreu. Após a morte de Noé, seus descendentes caíram no erro. Não obedeceram nem respeitaram ao Senhor como lhe era devido. Preferiram adorar uns aos outros a adorar ao Criador. Nesse interim, Deus olhou dos altos céus e eis que não havia um justo sequer. O cenário daquela época era deplorável. O apóstolo Paulo deixou escrito alguns acontecimentos daqueles dias no livro de Romanos.
Senhor nunca virou as costas para o homem. Diante de tanta desordem e acúmulos de iniquidade, o homem afastou-se novamente do seu Criador. Como não havia quem pecasse, ou muito menos alguém que se arrependesse, ele iria novamente extinguir o homem dos homens da face da terra, até o momento em que o profeta Isaías descreveu um fato inusitado. A quem enviarei e quem há de ir por nós? O próprio Deus fez essa pergunta. Isaías respondendo: eis-me aqui, envia-me a mim. Tanto como a pergunta quanto a resposta acima reflete anos mais tarde, pois o mesmo Deus fez a pergunta. E Jesus respondendo: eu irei. Para não destruir o mundo, Deus deu a Jesus Cristo como forma de escape a todas as pessoas daquela época e nos dias atuais. Essa passagem na Bíblia, em João 3,16, relata: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. O grande amor de Deus pela humanidade. Em resumo, Cristo veio ao mundo para dar mais uma chance ao pecador, além de trazer a paz, a alegria, amor e principalmente a salvação que outrora não havia. Este foi o maior propósito pelo qual o Criador enviou Jesus Cristo. Entretanto, não houve reciprocidade do homem em relação ao ato divino. O povo de Israel, escolhido por Deus, não aceitou o seu Filho, de modo que o Senhor abriu oportunidade de salvação a todas as demais nações, desde que haja uma entrega total de nossa parte à pessoa de Jesus. Oh.
o homem pecador ao Criador. Por isso, as Sagradas Escrituras citam o sangue da nova aliança, a aliança entre Deus e os homens. Tal sangue foi vertido na cruz quando Jesus morreu, porque Ele te ama, Igreja. Lembre-se, Deus fez a paz com o ser humano por meio do sangue de Cristo. Em seguida, Jesus pegou o cálice e deu graça a Deus por ele. Depois, passando aos discípulos, disse: bebam desse cálice, isso é o meu sangue. Isso é uma aliança entre Deus e o seu povo. Esse sangue é derramado em favor de muitos, para que Deus perdoasse os seus pecados. Após Jesus ter comparecido perante o Sinédrio, perante Pôncio Pilatos e até perante Herodes Antipas, ele foi condenado à pena de morte por crucificação. Mas antes de ser crucificado, Jesus foi submetido a uma sessão de tortura física e psicológica. Começou com ele sendo açoitado violentamente. A sessão de açoites promovida pelos romanos era tão intensa e cruel que muitos condenados não resistiam aos ferimentos provocados por ela. Depois de ser açoitado, Jesus Cristo foi levado pelos soldados até o quartel do governador. Ali se reuniu em torno dele todos os soldados que estavam disponíveis. Então, de forma muito sádica, eles começaram a se divertir escarnecendo de Jesus. Primeiro, eles o despiram e vestiram-no com um manto que simulava a realeza. Depois, eles o coroaram com uma coroa de espinhos e lhe deram o cetro. Então, como numa terrível zombaria perversa, aqueles soldados começaram a fingir que estavam o reverenciando como rei dos judeus. Para eles, aquela coroa de espinhos não representava uma coroa imperial, mas uma coroa apropriada para um suposto rei dos judeus. Na sequência, eles começaram a cuspir no rosto de Jesus, mesmo ele já tendo sido coroado com a coroa de espinhos. Os soldados ainda pegaram o cetro que tinham lhe dado para espancá-lo na cabeça. Evidentemente, isso deve ter resultado em dolorosas perfurações em sua fronte. Por causa do fluxo sanguíneo na região, pode-se afirmar que o rosto, o pescoço e até partes de seu tronco ficaram lavadas de sangue. Mas como era a coroa de espinhos? Tudo o que se sabe é que os soldados encontraram próximo ao local onde estavam alguns ramos espinhosos. Estudiosos afirmam que naquela área existiam muitas variedades de plantas espinhosas. Dessa maneira, é impossível alguém indicar qual delas foi usada pelos soldados para fazer a coroa de espinhos. Pode-se concluir apenas que a coroa de espinhos foi feita de ramos flexíveis, o bastante para modelá-los no formato de uma coroa. Ah, Jesus foi crucificado, vertendo seu sangue, dando a sua vida no madeiro. Mas ao terceiro dia ressuscitou. A ressurreição de Jesus é o marco central do Evangelho. Jesus morreu na cruz e ressuscitou 3 dias depois. A ressurreição foi um acontecimento milagroso presenciado por várias pessoas e relatado no Novo Testamento. Antes da crucificação, Jesus já tinha avisado que precisava morrer pelos pecados da humanidade. Os inimigos de Jesus conspiraram contra ele e o crucificaram na época de Páscoa, na sexta-feira. Mas Deus usando tudo isso para cumprir o seu plano. Jesus morreu e foi sepultado na sexta-feira. Uma grande pedra foi colocada sobre a entrada de seu túmulo, que também foi lacrado. Além disso, um destacamento de soldados ficou a guardar o túmulo, para que ninguém roubasse o corpo. No terceiro dia, ao domingo, logo de madrugada, houve um terremoto e o anjo retirou a pedra.